último dia 22 de agosto, o Banco Central comunicou o vazamento de dados pessoais vinculados à chave Pix, sob responsabilidade de uma empresa de serviços de pagamentos. Segundo o banco, o problema aconteceu em decorrência de falhas pontuais nos sistemas daquela instituição. Segundo os dados do Banco Central, 238 chaves foram expostas. Desde o período em que o Pix foi lançado, no ano de 2020, já ocorreram 5 vazamentos de dados. Atualmente, no Brasil, existem cerca de 630 milhões de usuários. De acordo com esse perito computacional forense, os vazamentos não demonstram fragilidade no sistema, que continua sendo uma operação segura, já que é rastreada. As pessoas estão criando contas falsas, certo? Com essas contas falsas, com documentação de outras pessoas se passando por ele, que são as contas que estão sendo usadas para a questão da aplicação dos golpes. Pelo telefone é muito fácil descobrir o CPF de uma pessoa, tá? Principalmente para as quadrilhas. Isso já tornou uma coisa bem prática. Tá? E o seu CPF é algo que não pode ser mostrado de maneira tão fácil assim. Por quê? Com o seu CPF, torna-se em potencial, certo? Principalmente pelas inteligências das quadrilhas, a questão de eu conseguir os seus dados. E conseguindo os seus dados, eu posso conseguir falsificar os seus documentos e aí abrir essas contas, que tem sido uma dor de cabeça. A advogada especialista em direito digital explica quais os procedimentos jurídicos devem ser adotados em casos de fraudes envolvendo transações via Pix. Para que você consiga ter uma reparação de dano, se é essa a sua intenção, você precisa contratar uma perícia, se seus dados foram vazados, diagnosticar isso, entender como ele foi vazado e a extensão que ele foi vazado, para que você consiga observar esse sentido e você consiga ver se ali existe ou não uma possibilidade de ingressar com uma notificação para a autoridade de dados ou já ingressar com ação de reparação. Os clientes que tiveram seus dados cadastrais vazados serão notificados por meio do aplicativo ou pela empresa envolvida. Nem o Banco Central, nem as instituições participantes enviarão mensagens, chamadas, SMS ou e-mail. Para utilizar o Pix com segurança, é importante seguir algumas dicas para não cair em golpes de quadrilhas. A Lei Geral de Proteção de Dados, ela garante que é o seguinte, que as pessoas, tá, elas recebam a notificação de onde aconteceu o vazamento de dados. Então, por isso que o Banco Central, ele se antecipa em relação a dizer isso. Porque senão as pessoas usam essas contas, ou seja, do Banco Central, para dar mais credibilidade para a aplicação de golpes. Então, cuidado com as mensagens. E um conselho em relação a isso, quando você receber uma mensagem, procure a própria empresa, tá? Na própria empresa ter as informações, certo? Por quê? Porque às vezes a mensagem lhe dá um número para você ligar, é um número da quadrilha e que o golpe você vai estar cada vez mais envolvido naquele golpe.